Aqui na subida ele trava. Aqui é bom porque pula. Mas ainda, Gerardo? Agora tá numa parecida com o. É bom porque pula o concreto. Agora tá numa parecida com a entrada de oficina. E quem é o carro? Cabeça, ó. Boas rodinhas. Aí, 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 ó. Ele vai estourar ali, ó. Viu o pitbull Astra? Aqui, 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 ó. Aí não. Nessa lá, vai. Baixa o joelho pra segurar! Astrazão, 140 cavalos, olha a pressão, viu? Puxa o freio de mão aqui com vontade, mano. Bora, segura. Ai, o outro tá... Eita, menino, o outro tá segurando. Afastei, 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 hein, nega? Olha os ângulos aí, hein? Puxa uma pra cá, mano. Puxa uma pra cá. Força, negada. Força! Segure, patrão. Ei, tu não tá travando o irmão, não, cara. Não tá travando, não. Ei, mas puxa tá até bom, em cima, cara. Deram corda, agora o homem pegou ar. Tá de casa, mano. Você não pode vai ver até o MRV, mano. Vai dar outra. Tá de casa, não é uma lesão, não, menino.